mentira. Vai sair no making of. Pode falar, pode falar. Ok. Tem que ouvir. Eu sou a Camila Stravalli. E eu sou a Carla Stravalli. Nós somos do Stark Arquitetura Interiores. E nós fomos convidadas pela Imprimax para um desafio bem legal, para ambientar dois espaços, que é uma cozinha e um dormitório, que ficaram incríveis. O resultado foi melhor do que a gente esperava. Que a gente foi convidada, a principal ideia aqui para o ambiente da cozinha foi trazer um pouco dos anos 50, 60, que é uma... tá tendo um retorno aí na decoração de todo esse... de toda essa pegada do vermelho nos móveis, do hexagonal, o granilite, aí a gente quis trazer tudo para esse ambiente, a gente gostou muito do resultado. E lá no dormitório... No dormitório a gente quis trazer um pouco do estilo industrial, que é um estilo que a gente usa muito no escritório. E o material predominante que a gente usou foi a madeira, e com o tom de cinza e preto ficou incrível, a gente adorou. Ficou assim, muito nossa cara, que é o que a gente sempre traz, que é algo bem diferentão, assim, que é o que a gente gosta. Nós não conhecíamos os adesivos da Imprimax, principalmente a aplicação em piso, que foi uma coisa que surpreendeu muito a qualidade. Nos móveis também, a gente gostou muito e é uma coisa que dá pra gente levar super pro trabalho do escritório. A gente trabalha com assessoria, que são propostas de projetos para ambientes alugados, que não pode ter muita intervenção de reforma. Então ficou incrível e é uma proposta bem legal para esse tipo de ambiente, porque são mudanças rápidas, limpas e o resultado é impecável. A gente trouxe a cozinha vermelha lá da avó de volta para os tempos atuais, né? Assim como o hexagonal, o granilite, que é tudo materiais antigos que estão voltando total na moda agora. Eu gostei muito, o acabamento, o toque, não é... é bem... É bem real, bem realista, achei super legal e até parece fácil de limpar, porque cliente se preocupou muito com isso, né? De não ter ranhura, de não parar a sujeira, então assim, pra aplicação da cozinha achei incrível mesmo. A madeira, inclusive, sim, né? A madeira tanto a madeira piso, da cabeceira e a da cabeceira são muito reais, muito a legal. A gente adorou. A gente propôs algumas coisas de impressão digital, né? Principalmente o granilite, do piso, que foi uma coisa que a gente quis trazer para essa proposta, e a gente chegou aqui e ficou encantada com o resultado. Ficou incrível. O principal diferencial dos materiais é a rapidez e a limpeza. Porque a gente consegue dar uma cara com um revestimento hexagonal, por exemplo, com um adesivo, que é a mesma cara que daria com o próprio revestimento, mas a limpeza, a rapidez, a praticidade, você consegue fazer em um dia, diferente de um revestimento, que você precisa contratar um profissional especializado, não que esse não precise, mas a rapidez e a limpeza é indiscutível. E acredito que o custo também, o custo, né? Também. Que o revestimento é bem mais alto. Exatamente. Eu acho que o Stark super indicaria com os materiais certeza da Imprimax para fazer intervenções nas obras, por conta de rapidez, limpeza, qualidade, a gente gostou muito. Assim que a gente recebeu o convite da Imprimax, a gente recebeu um catálogo com todos os acabamentos e texturas dos materiais, aí foi muito mais fácil da gente aplicar e sugerir os materiais para cada tipo de uso.
por conta de diversificação que eles têm mesmo, de textura e impressão, acabamento. É, nos armários da cozinha a gente usou o Gold Matte, vermelho vivo fosco. Nos tampos do armário a gente usou o Gold Max Grafite. Na parede maior foi o cinza sextavado, que a gente mandou um exemplo para fazer a impressão. Então o branco a gente usou o Revest Wall telado. No piso foi o Granilite, conforme a gente propôs. Na geladeira Silver Max Prata e mesma coisa no micro-ondas. No quarto, a gente procurou diversificar as texturas. No piso, foi o Gold Madeiras. E na parede da cabeceira, a gente usou o Silver Max Preto Fosco. Na parede do ar-condicionado, a gente usou o Gold Madeiras. E no guarda-roupa, o Protect Gloss Preto e Branco. Então, eu acho que o que mais surpreendeu a gente foi o Granilite, a qualidade da... E a cabeceira da cama. Isso, e a cabeceira da cama, que foram materiais que ficaram muito realistas e que realmente parece que é o material original e não uma impressão. Todas as peças de decoração e ambientação a gente trouxe da Lar Deco, que é uma parceira nossa que está presente em 100% dos nossos projetos, com as peças incríveis e super contemporâneas e que deixam os nossos projetos sempre com cara de casa, de aconchegante e lindos. Agradecer o pessoal da Imprimax pelo convite, a gente adorou, ficou super real, igual o nosso projeto que a gente fez. E siga a gente nas redes sociais, no Instagram, @Stark, no Facebook, Stark Arquitetura Interiores. Tchau, tchau.